gravação não está. Não está boa pra gente. Propagação não está essas coisas. Sinais vão e voltam. HI, mais dano para o gasto. Xi. Risada. Aqui é tudo. Tudo bem. Para variar, frio. Era o mesmo. E esse? O dia todo. Thank you.
estou indo devagar. Esteja à vontade. Estou por aqui. No mesmo caminho, frequência.